A partir da próxima segunda-feira, dia 13, o jornalismo da TV Beltrão se reinventa. Eu tenho encontro marcado com você às 7 horas para a estreia do Notícias da Manhã. Um telejornal com meia hora de duração para você sair de casa muito bem informado. Você que vai para a escola, vai para a faculdade, vai para o trabalho, vai saber tudo o que rolou no estado do Paraná, principalmente na região sudoeste e também em Francisco Beltrão. Não perca às 7 horas da manhã de segunda a sexta, Notícias da Manhã, aqui na TV Beltrão.